Você já foi um vigilante bonitinho? Nunca fui. Sempre fui um vigilante feio. Cara, eu também... Eu sempre fui um cara muito... Você tem ideia? Trabalhei com vigilante. Eu mudei isso em mim. Porque eu identifiquei, que eu já vou explicar, que isso era pra minha segurança. Mas eu era tão assim, que eu não tava nem aí. Eu não tinha vaidade nenhuma trabalhando. Cara, você tá trabalhando. Tem que ter vaidade, ficar... Lógico, você tem que ir. Tá com o uniforme passado, limpo, cheiroso, né? Aquele cheirinho de amaciante, beleza. Agora esse negócio de ficar, né? Vigilante, o Edilan, eu sempre gostei de ser um vigilante bem equipado. Ah, isso eu gostava. Eu gostava de ter o meu equipamento, o meu cinto TNA, o meu coldre, a minha capa de colete, tá entendendo? Um coturno bom, um bom equipamento de trabalho. A gente passava 12 horas de trabalho... E às vezes fazia 24 horas, 36 horas de extra, naquela época sugada da vigilância patrimonial. Quem é das antigas aí sabe o que a gente está falando. E aí você tinha que ter um bom equipamento. Aí as pessoas falam, ah, embusteiro, que não sei o quê. Cara, não é embuste. É o meu conforto. Então, é um investimento que eu fazia. Agora... Esse negócio de andar engomadinho demais, tudo. Eu não fedia, também não passava perfume. Vigilante tem que passar despercebido, ele tem que estar misturado na massa. A pessoa tem que olhar, tem que ver um agente de segurança ali. Não tem que ver um agente sedutor. Sim. Né? Então, não faz sentido isso. Então, assim, quando eu estava falando que eu não tinha vaidade nenhuma, até para ir pro trabalho e voltar... Eu ia e voltava com aquela camisa branca que eu usava por baixo, a calça do uniforme e a botina. Eu já tinha colega meu que aí já não tinha mais problema nenhum, que ele estava fora do serviço, que tinha que se arrumar todinho para pegar tomar o ônibus embora. Tinha vigilante que se não trabalhasse no posto que tinha chuveiro... Dá problema. Aí vai dar pau. Tinha que passar blush e tal... Fala, guerreiro! Todos sabem da importância de se especializar para entrar no mercado de segurança privada. E sabem também que ter curso de especializações para destacar o seu currículo entre os demais faz toda a diferença. Por isso, hoje eu tenho uma oportunidade para você. Eu vou te dar R$200 de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. Mas é só agora, para você que está vendo esse anúncio aqui. Se você for lá no site, não vai encontrar essa promoção. Então clique no botão que está aparecendo aqui abaixo desse vídeo e aproveite essa oportunidade única de se destacar nesse mercado cada vez mais concorrido. Toda empresa precisa de bons líderes e esse curso vai fazer a diferença na sua carreira. Uma oportunidade dessa é só hoje. Passou o vídeo, acabou. Então clique no botão que eu te explico em um vídeo lá do outro lado. Te espero lá.